Então vocês vão ter que estudar para todos os concursos é fundamental. É a famosa função do segundo grau. Seu gráfico é uma curva, é a parábola. Sua concavidade depende do ar, do ar. Se for positivo, feliz, ele está. Mas ele está triste porque é negativo o ar. Se o ar negativo, não tem raiz geral. Logo, não corta o eixo horizontal. Raízes diferentes em o delta é mais, mas se for zero, as raízes são iguais. Corta o eixo Y no ponto C, e das raízes tem que saber que a soma é não me ressuscita. E o produto é feito. E aí, Lé, vamos lá! Uso menos B sobre 4A.